Olá, meus alunos! Nossos quartos anos da cidade Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui mais uma vez no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Michi e hoje nós teremos aula de linguagem. E na aula de hoje a gente vai continuar a falar aí sobre a vovó. Veremos agora textos e brincadeiras do tempo da vovó. Como dia 26 de julho, a Pró já tinha dito para vocês que é o dia dos avós, nós abrimos um espaço nas nossas aulas para dar algumas dicas de brincadeiras para as avós e netinhos curtirem. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Afinal, brincadeira não tem idade. E a gente sabe que quando é possível ter um avô, um avô e uma avó por perto, mesmo que seja só de vez em quando, conseguimos ampliar mais nossos vínculos familiares e aprender que há sim diferença de idade. E essa diferença só enriquece nossos relacionamentos. E tem avós de todos os jeitos, né? Uns são mais agitados, gostam de correr com os netos, brincar de pique-esconde, né? E outros são mais tranquilos, preferem fazer leitura, ler histórias, contar histórias para seus netinhos, ou um jogo de tabuleiro, algo mais tranquilo, né? O importante é aproveitar os momentos com os netos para brincar. E hoje nós iremos conhecer algumas brincadeiras do tempo dos nossos avós. A brincadeira sobrevive principalmente por causa da tradição oral. Quem aqui nunca brincou com a sua avó? Ou o avô, né? De uma brincadeira que ele realizava lá na infância dele. Vocês já brincaram? Eu já brinquei. A minha avó costumava reunir, né, os netinhos, a gente ficava em círculo e com as mãozinhas estendidas. E aí ela fazia, cantava uma musiquinha assim, ó. Gata pintada, quem foi que pintou? Foi uma velhinha por aqui passou. Tempo de areia, levanta a poeira, pega essa menina pela ponta da orelha. E assim ela ia beliscando aqui, ó, de leve as nossas mãos. Aonde parasse na música, a pessoa que parou ali deveria pegar, puxar a orelha do outro, aí ficaria segurando, até todo mundo estar um pegando na orelha do outro. E quando eu pego na orelha do outro, eu vou ter só uma mão aqui para continuar a brincadeira, né? Através da musiquinha. Essa foi uma brincadeira que a minha avó me ensinou e que ela realizava na infância dela. E qual a brincadeira que as avós aí, ou os avós de vocês, ensinaram vocês aí, que eles faziam na infância deles? Conte pra gente aí no chat, certo? E agora nós iremos apresentar algumas dessas brincadeiras que fizeram parte aí da infância dos nossos avós. As cantigas de roda. Mas eu também brinco de cantigas de roda. Porque algumas dessas brincadeiras, elas prevalecem até hoje, porque foi passada através da oralidade, né? De geração a geração, e ainda estão presentes aí, graças a Deus, na infância de vocês também e de outras crianças, certo? Transmitidas de geração em geração, revelam muito sobre a cultura local, misturando a tradição oral e o brincar. Em cantigas de roda, as crianças dão as mãos, cantam juntas diversas músicas que normalmente brincam com os nomes de quem está na ciranda. Dentre as cantigas mais conhecidas, nós temos aquela Escravo de Jó, joga um caxanga, que a Pró vai mostrar aí para vocês. Tem Atirei o Pau no Gato, que é aquela cantiga. Atirei o pau no gato, tô, mas o gato, tô, não morreu, viu, viu. Dona Chica, admirou-se do berro que o gato deu. Minhau! E com esse tipo de música, essas músicas, essas cantigas, elas vão sofrendo algumas alterações. Por exemplo, essa música, Atirei o Pau no Gato, fala sobre o maltrato contra um animal. Então, se faz adaptações. Aí a gente já tem uma adaptação a essa música, né? A essa cantiga, que é assim.
Não atire o pau no gato, tô, porque isso, sou, não se faz, faz, faz. O gatinho, oi, oi, nosso amigo, go. Não devemos maltratar os animais, jamais. Temos o cravo e a rosa, né? O cravo brigou com a rosa, que eu acho que vocês conhecem também. Sapo cururu, na beira do rio. Eu acho que vocês também já ouviram essa música. E tem a tradicional Ciranda Cirandinha. Ciranda, Cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. Eu acredito que vocês conheçam todas essas músicas aí, que são músicas muito antigas e que, graças a Deus, permanecem na nossa cultura do brincar, né? Que vai misturar aí a tradição oral a nossas brincadeiras. E vamos ver uma dessas cantigas na prática. Geralmente essas cantigas elas acontecem em círculos e as pessoas caminhando em círculos, dando as mãos, né, numa roda. Só que há brincadeiras que a gente pode fazer em círculo, porém sentados, que é o caso aqui dessa brincadeira escravo de Jó, que é muito legal. Observem só. Memória do futuro. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Não, é pra frente. Ó, vai, de novo, de novo. Tira aí o que. Não, não. Não, deixa gravando. Depois a gente corta. Próximo carregador. Fala. Vai, vai, tá, vai. Tá lá carregando. Um momento de silêncio. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Fim! Fim. Escravos de Jó jogavam caxangá. Outra brincadeira, também do tempo dos nossos avós, né? É o peão. Quem já brincou de peão? Com o peão em mãos, enrole o barbante ao redor do brinquedo, de cima para baixo e segure na ponta. A ideia agora é lançar o peão com um movimento similar ao chicotear, né? A gente lança de vez aí, ainda segurando uma das pontas para fazê-lo deslizar pela corda e rodar assim que a ponta do ferro bater no chão. E a Pro trouxe aqui um vídeo para vocês entenderem como brincar de peão. Começou. Deixa eu dar uma vez. É bom que eu filmando eu aprendo. É demais. Esse foi longe. Ó, o Chiquinho vai lá. Ai! Acho que amarra o bode. Epa! Pronto, valeu! Essa aí foi a brincadeira de peão. Pular corda também é uma brincadeira que fez parte aí da infância dos nossos avós. Com uma corda longa e três crianças ou mais
A brincadeira ganha forma. Em cada ponta fica uma criança que é responsável por bater a corda em sincronia, né, ao mesmo tempo ali. Outra fica no meio e pode pular a corda de frente ou de lado para uma das pontas. Pode ser só uma criança pulando ou pode ser várias crianças. Já existem já existe a adaptação dessa atividade de pular corda, onde uma pessoa também pode pular corda sozinha, né? Ela fazendo o movimento e ela também pulando ali sobre a corda. Mas a brincadeira fica mais divertida com mais crianças, né? Então ficam aí duas crianças, uma em cada ponta, e a outra criança ou outras crianças, porque pode pular mais de uma criança, vão pular aí a corda de frente ou de lado. Vamos ver como brincar? Eu vou tomar banho, vou me saboar, vou passar perfume e me pentear, porque hoje vai ter festa, sou a primeira a chegar. E quando encontrar você, Areté, eu vou te abraçar. Ashley, Beatriz, Sofia, Kathleen, Emily, eu vou tomar banho, vou me saboar, vou passar perfume e me pentear, porque hoje vai ter festa, sou a primeira a chegar. E quando encontrar você, Areté, eu vou te abraçar. Bia, Ashley, Sofia, Chloé. Essa aí foi mais outra atividade, né, que fez parte, brincadeira que fez parte da infância dos nossos avós. A bolinha de gude, que ainda está muito presente, também é um tipo de brincadeira que fez parte daquela infância. As bolinhas de gude permitem, né, diversas brincadeiras. A maneira tradicional é uma competição em que uma criança acerta a bolinha do adversário para tentar capturá-la para si. E aí, assim, se eu atinjo a bolinha de gude de Noelma, a bolinha de gude de Noelma passa a ser minha. Então, eu capturei ela. E pode ser um acordo. Algumas vezes é de verdade, né? Aí ela passa a me pertencer. E outras vezes pode ser um acordo onde no final da brincadeira a gente devolve as bolinhas, tanto eu as dela quanto ela as minhas, certo? Vamos ver aqui que, como eu disse, essa brincadeira, existe várias formas de brincar de gude. A mais tradicional seria essa. Só que nós vamos dificultar um pouquinho a brincadeira, vendo aqui uma outra forma de jogar gude. Vamos lá? É o projeto Memórias do Futuro! Memórias do Futuro! Memórias do Futuro! Tem que fazer o risco. Aí contar 20 passos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aí coloca o bonito e só fica com 5. Quantas bonitas? Coloca 5 bonitas. Não, só fico com 5 na mão. 2, 3, 4. Não, só fico com 5 na mão. Só fico com 5 na mão. Nossa, 5. 5 bolitas. Ajeita ela nas linhas e na ponta. Vai tentando tirar ela. Bruno, você foi bem muito melhor. Coloca todas as E ponta. O pozinho que nós fez? Você joga fora, bem assim. O quê? Peraí. Não precisa ser tão perto assim. Não, tem que ser. É, porque ainda. Não muito mais juntos. Porque senão fica muito fácil. Aí aqui, coloca no meio. Resto. Coloca no meio, assim, ó. Aí. Pronto, certinho. Vamos lá agora. Agora você tinha já aqui em pôr. Ai, meu Deus. Não é, começa daqui. Começa daqui. A linha é essa daqui. A linha é essa daqui.
A linha é até ali. Quem, ó, se passar da linha daqui jogar, se passar da linha, viajou. Aí você não pode, você vai ser o último. Então... Tem que viajar, ó, quem for primeiro. Ali que eu vou. Tudo. Ah, mentira. Tudo. É negra, tudo. É negra? Não. Tem negra. Ah, tem isso? Tem. Tudo. Ah, não é... Minha... Não, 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 tá bom, vai. Ah, não, é vamos lá, agora aqui, ó. Daqui começa. É daqui, você vai tacar lá. Não, você é do Goiás mesmo. Não, você vai atacar pra lá, pra ver quem viajou ou não. Ah, pior, acho que sim. Vai, vamos. Vai, você começa. Não eu pode. Não pode passar ali. Que não pode passar dessa linha aqui. A minha, a bonita. Dessa daqui, não pode passar. A bonita não pode passar da linha? Uhum, mas tem que ficar bem danadinha. Tá, mas tem pra ver quem é primeiro. Ixi! Que viajou? Viajou? Viajei não. Não, Júlio, tem avião na bola. A gente foi primeiro, foi segundo, Renan foi terceiro. Ah, você falou que tinha jogado. Não, tinha jogado. Eu não podia passar daqui. Ah, você mira. Você mira? Já tá. Tirei um. Se vai lá dentro. Ali paga. Você deixa a bolinha ali e bota dentro do começo. Morou! Vixe, Maria, viajou. Ah. Ah, viajando bonita. Cagada! Eu? Eu? Ah, saiu bem bonita. Faço. Vai. Ixi, Murilo. Eu tô muito ruim. Aí agora? Eu, Júlio, depois do Murilo, eu. Você agora eu tenho que jogar aqui? Não, se você tá com a bonita aí. Outra bonita aí, mano. Bom. Essa aí foi mais uma brincadeira do tempo dos nossos avós. Rodar pneu de bicicleta ou bandolê com um pauzinho era outro tipo de brincadeira utilizado lá na infância dele. Basta um pneu de bicicleta ou um bandolê posicionado na vertical e uma vareta, galho, né, ou pauzinho para conduzi-lo. O objetivo é conseguir percorrer a maior distância ou por mais tempo sem derrubar o seu pneu ou bambolê, que geralmente esses bambolês eram feitos com pedaços de mangueira, né? Outra brincadeira também do tempo dos nossos avós e que nós utilizamos ainda hoje é a amarelinha. A amarelinha, o objetivo da brincadeira é jogar um marcador que pode ser uma pedra em uma das casas e atravessar a amarelinha sem pisar no quadrado em que ele está. E na volta é preciso a gente pegar esse marcador, pode ser uma pedrinha no chão, certo? Vamos ver como brincar de amarelinha? Olá pessoal, tudo bem por aí? A nossa brincadeira de hoje é a amarelinha. Para isso a gente vai precisar de fita crepe ou giz da cor que você tiver, além da pedrinha. Então vamos brincar? Chame a prima, chame irmão, bate na porta da vizinha. Chame todo mundo pra brincar de amarelinha. E agora uma pedrinha você tem que arranjar pra jogar em cada casa. Boa sorte, vamos lá. Vai e volta até o começo, siga tudo que eu disser. Não pode pisar na casa que a pedrinha estiver. Amarelinha pronta, eu fiz ela de fita crepe, coloquei os números dentro e tô aqui com a minha pedrinha agora. Vamos lembrar a brincadeira? Onde nós temos só uma casinha, a gente pisa com um pé só. Onde nós temos duas casinhas, a gente pisa com os dois. E nós vamos pular do número 1 até o número 10. Só que antes, a gente joga a pedrinha. Ó, minha pedrinha caiu na casa 7. Então, eu não posso pular dentro da casa 7. Eu vou até o lado de lá. Na hora que eu voltar, eu vou pegar a pedrinha e aí eu finalizo a brincadeira. Vamos lá, então? Ó. Pega a pedrinha? Voltei. É essa a nossa brincadeira de hoje. Chama o papai e a mamãe para brincar. E lembre-se, filma e coloca @colégioapogeu nas redes sociais. Um beijo. Essa aí foi outra brincadeira que foi utilizada também aí na infância dos nossos avós. Tem essa brincadeira também que eu brincava muito na minha infância. E que veio já desde a infância dos meus avós,
que é o passanel. Como é que a gente brinca de passanel? Forme uma roda e peça a todos que unam as palmas das mãos, assim, ó. Certo? A palma das mãos. Com todos os dedos apontados para o centro do círculo. Então, todo mundo tem que ficar nessa posição, apontado aí para o centro do círculo. Agora, uma criança vai ser escolhida para colocar um anel ou uma pedrinha na palma da mão. Uma pessoa vai ficar no centro e ela vai estar com uma pedrinha ou um anel na palma das mãos dela, também nessa posição. Ela deve percorrer toda a roda, passando as suas mãos entre as mãos dos colegas. Ela vai passar por dentro das mãos dos colegas, assim, a sua mão. E ela vai deixar essa pedrinha ou o anel guardado dentro da mão de um dos colegas e vai escolher outro colega para dizer onde está o anel ou onde está a pedrinha. Aí, geralmente, a gente fala assim, ó, guarde o meu anel bem guardadinho e vai passando, guarde o meu anel bem guardadinho e vai passando em todas as crianças. E, ao final, ela escolhe uma pessoa e pergunta onde foi que ela deixou o anel. E conforme ela vai colocando a mãozinha dela entre as mãozinhas dos outros, ela vai deixar em uma das crianças essa pedrinha ou esse anel. A boneca de sabugo de milho também era um brinquedo, não é uma brincadeira, né? Mas pode se tornar uma brincadeira ao utilizar esse brinquedo. Essa boneca de sabugo de milho também fez parte aí da infância de muitos dos nossos avós. Com o sabugo de milho, elas faziam aí uma boneca. E aí, vocês já brincaram de algumas dessas brincadeiras? Porque eu já brinquei de várias brincadeiras. Eu já brinquei desse passo-anel, já brinquei de corda, já brinquei de peão, já brinquei de roda, né? Da cantiga de roda. E pique-esconde, que embora a Pró não citou aqui, mas que já os nossos avós já brincavam disso. Pique-esconde, né? Polícia e ladrão, toda, que é, vocês chamam de pega-pega. Várias outras brincadeiras que fizeram parte aí da infância dos meus avós, eu brinquei. E vocês? A única brincadeira aí, eu já brinquei, mas que eu não aprendi, foi a brincadeira de gude. E aí exige uma coordenação muito boa, né, para realizar essa atividade. Mas as demais brincadeiras, eu já brinquei. E vocês? Já brincaram nesse tipo de brincadeira? Tem alguma brincadeira que seus avós realizavam na infância deles, que vocês aprenderam e que a Pró não contou aqui? Me conte, eu quero aprender também esse tipo de brincadeira. E para isso, agora será com vocês. Vocês deverão conversar com seus avós para saber mais, né? Quais as brincadeiras que ele realizava quando ele tinha ou ela tinha a sua idade. Se você falar com eles pessoalmente, eu gostaria que vocês gravassem um vídeo dessa conversa com seus avós e postassem nas redes sociais marcando a Seduc e a sua escola. E além disso, de vocês fazerem essa gravação, lembrando que aqueles que não têm avós, né? Infelizmente não tem aí a presença dos avós, vocês podem fazer com idosos que vocês consideram também avós de vocês, certo? Ah, aproveite também para brincar com eles. Então, eles vão falar sobre uma brincadeira que eles realizavam quando eles tinham a sua idade. Peça aí a eles para ensinar vocês essa brincadeira e brincar com vocês. E, se possível, grave também este momento de brincadeira, que a gente quer assistir, a gente quer ver, quer conhecer as brincadeiras que seus avós realizavam durante a infância deles, certo? Após vocês realizarem isso, peguem lá o percurso pedagógico, onde estão as atividades de vocês, orientações dos alunos, e realize a atividade que o professor ou a professora de vocês enviaram aí para vocês. Lembrem-se do que a Pró vem dizendo sempre a vocês.
Cuidem deste material, que ele deverá ser entregue às escolas de vocês para que seus professores possam fazer as correções e assim também avaliá-lo, certo? Cuide muito bem desse material. A nossa aula, ela vai se encerrando por aqui, aula de linguagens. Mas daqui a pouquinho, a Pro vem com mais uma aula para vocês, certo? Beijinho no coração de cada um de vocês e até já. Tchau, tchau.